Mas eu me dei vídeo aqui pra fanpage e eu tô com esse rosto um tanto oleoso ou brilhoso, não sei, úmido. Porque eu fiz limpeza de pele ontem, uma limpeza de pele um pouco diferente e eu gravei também pra compartilhar. Mas o fato é que depois que eu postei o vídeo sobre o Derma Roller na área dos olhos e teremos para bigode chinês, pescoço, colo, mãos, teremos para calvície também e estria. Mas depois que eu postei o vídeo sobre o Derma Roller para a área dos olhos, as pessoas estão com muitas dúvidas e pediram para eu fazer um vídeo falando e mostrando quais os produtos que eu vendo ou que eu uso e que podem ser usados como pós-derma roller. Aí eu separei aqui alguns para poder dividir com vocês e mostrar e explicar um pouquinho. Mas claro que as pessoas que não usam derma roller também podem usar esses produtinhos aqui sem problemas. Para quem usa derma roller no rosto, no pescoço, no colo, e procura aí uma pele mais jovem, para quem tem a pele mais madura, na verdade, né? Então procura rejuvenescer essa pele, deixar essa pele com aquele aspecto de saúde, realmente uma pele mais saudável. Eu indicaria usar como pós-derma roller a máscara de ouro. Eu uso ela e uso muito, então eu vou intercalando, né, nas minhas rolagens. E aí eu gosto muito de usar ela como pós-derma roller, porque ela deixa a pele realmente muito rejuvenescida. Ou então tem a opção do gel ou gel creme de Demai. Esse Demai é um ativo, né, que ele promove firmeza extrema para a pele. Também é uma ótima opção aí para usar como pós-derma roller em peles um pouco mais maduras. A queratina é uma queratina própria para a pele. Também é uma opção para pele madura, porque causa uma firmeza no tecido, né, uma renovação celular. Então, deixo aqui a dica para peles maduras. E para as pessoas que usam o Derma Roller e procuram uma pele mais clara, uma pele com poros mais contidos, aquele aspecto de pele mais lisa, pele suave, eu indicaria a pomada facial, na verdade é uma máscara, né? Máscara com vitamina C, vitamina A e também argila branca. Então essa máscara, juntamente com aquele processo de renovação da pele que o Derma Roller causa, vai ajudar a deixar essa pele com os poros mais contidos, deixar a pele com aspecto liso, com aspecto mais claro. O soro de vitamina C a 10%, eu acho que dá pra ver, né, a vitamina C ali. Esse soro tem vitamina C ativa, então vai fazer super bem pra pele como pós-derma roller ou até mesmo, como eu falei no início, né, para as pessoas que não usam o derma roller. E uma outra opção para quem deseja uma pele mais lisa, poros mais contidos, aquele aspecto de pele que parece que usou um blur, sabe? Aquele aspecto de pele com Photoshop, deixa realmente uma pele mais suave, uma pele bem cuidada, desintoxicada e ainda ajuda na irrigação dessa parte aqui dos olhos, favorecendo o clareamento das olheiras. Então, uma das opções seria o famoso ácido hialurônico. Este aqui é puro, como ele, eu já mostrei ele aqui, né? Eu uso também e muito. O soro de vitamina C novamente, porque ele também tem essa propriedade, né, de deixar aquela pele mais desintoxicada, também pode ser usado na área dos olhos, vai dar aquela clareada no olhar, nas bolsas, nas olheiras. Então, esse soro aqui, ele é bem completo, assim, para com os benefícios, né, em prol de uma pele mais bonita. Eu espero que eu tenha ajudado. Um beijo, muito obrigada.